Bola está na frente, o Bruno Duarte, primeira participação dele, no carrinho preciso, João Vitor. O passe de cabeça melhor para o Gustavinho. Chega no corte, linda jogada, e vem Votuporanguense no contra-ataque. E aqui vem o Wendel para o ataque, vem Internacional, tem Carlos na área, aparece ali para o corte, mete para escanteio o João Vitor. Tenta a progressão, a Lusa, boa marcação do zagueiro João Vitor.